Pessoal, podemos relaxar um pouco por enquanto. Já estamos dentro da barreira da escola Jujutsu. Aliás, Satoru, muito obrigado pelo seu esforço. Impossível. E deixa eu te perguntar, por acaso eu te conheço? Não se preocupa. Não sou de lembrar nomes também. Uma vez eu fui ver o pequeno Gojo dos Seis Olhos. Ver o porquê de todo aquele alvoroço. Foi a única vez que uma pessoa notou a minha presença. Enquanto eu a seguia por trás. Por isso, eu esperei até que você estivesse desgastado. Satoru! Relaxa aí. A minha técnica não agiu a tempo, mas ele não acertou nenhum órgão vital. Eu refortaleci a minha energia amaldiçoada, garantindo que a espada não fizesse nenhum dano a mais. Como se fosse um alfinete passando por um suéter tricotado. Sério, eu tô de boa. A maná é prioridade, eu vou cuidar disso. Vai logo ao local do mestre Temer. Tá bom, mas não baixa a guarda, hein? O que você acha que tá falando, hein? É uma espada diferente da anterior. De onde saiu aquele espírito amaldiçoado ao redor dele? Droga, o que que tá acontecendo? Aonde o receptáculo de plasma, sei lá, foi? Eu esperava acabar com você naquele ataque. Eu tô ficando enferrujado. Ih, querida, a recompensa pela maná já caducou. Mas é claro, é porque eu retirei ela, senhor espertinho. Pra pessoas sem aberturas como você, eu crio vantagem dando a elas a ilusão de missão cumprida. Na verdade, foi muito engraçado vocês terem mesmo ido pra Okinawa. É uma pena que nenhum dos xamãs com você tenha morrido. Se não houvesse um tempo limite na recompensa, você provavelmente não teria parado sua técnica até o final. É mesmo? Ele não é só rápido. Eu sabia que tinha algo estranho nesse cara. Ele não tem nenhuma energia amaldiçoada. É tudo uma proeza física. Eu não consigo ler os seus movimentos. Ele conhece minha técnica amaldiçoada. É por isso que ficou calmo. Ele deve ter algum plano. Especialmente com aquela adaga amaldiçoada que ele mostrou agora. E esse é seu triunfo? Que pena que você não pode chegar o bastante pra usar. Sem energia amaldiçoada, eu não posso sentir ele. Eu devo confiar somente no instinto? Não, eu vou tentar sentir aquele espírito junto dele. Por que ele é tão rápido? Eu não tenho escolha. Técnica amaldiçoada do Lapsio. Energia amaldiçoada externa máxima. Azul! Agora não há nada no meu caminho que possa bloquear minha visão. Sem ataque surpresa. Se esconderam na floresta. Oh, moscas! Nada estavam armazenadas dentro do espírito. Eu entendi. Usando ele como uma granada de fragmentos. Eu não consigo localizá-lo. E a minha visão tá bloqueada outra vez. Eu vou ter que usar o azul de novo. Não. O seu alvo é... Amanai! Tô começando, meu. Como se faz isso? E aí? Há quanto tempo? Isso é sério? Sério mesmo? E eu tô inteiraço! Técnica amaldiçoada reversa. Na mosca! Quando você tão gentilmente me esfaqueou na garganta, eu desisti de revidar. Ao invés disso, eu foquei tudo que eu tinha na técnica de reversão. A energia amaldiçoada surge da negatividade. E mesmo que você possa reforçar o seu corpo, a reconstrução é impossível. Por isso, a gente multiplica a energia negativa por ela mesma pra fazer a positiva. Isso é a técnica amaldiçoada reversa! Mas falar é fácil. Ele tá desconexo. Eu nunca tinha conseguido executar. Ele tá delirando. A única pessoa que eu sei que sabe fazer só fala coisas sem sentido. Mas bem próximo da morte, eu finalmente entendi a verdadeira essência da energia amaldiçoada. Você perdeu isso porque não cortou a minha cabeça. E não usou a ferramenta amaldiçoada quando cortou a minha cabeça. Eu perdi? A luta só tá começando. O quê? Tá só começando, é? Falha minha! A energia positiva que surgiu da técnica amaldiçoada reversa foi dentro da técnica amaldiçoada infinita gravada nela mesma. Técnica amaldiçoada reversa. Vermelho. Os meus ossos não estão quebrados. Aquela onda de energia estava vermelha. A técnica amaldiçoada reversa infinita, não é? Primeiro, o poder de parar objetos. A neutralidade limitada. Dois, o poder de atração. O poder azul fortalecido e limitado. E três, o poder de repelir. A técnica amaldiçoada reversa vermelha. E nenhum desses é problema! Primeiro, a técnica de parar não foi um problema desde o começo. Dois, eu posso anular a técnica de atração com minha técnica de alcance estendido da lança invertida. Até mesmo minha velocidade é mais efetiva. Três, contanto que eu não erre a hora, posso usar minha lança invertida como escudo contra seu poder de repelir. Essa inquietação... Não. Tá tudo sob controle. Eu te mato! Foi mal, Amanai. É que nesse momento, não tô com raiva pelo que aconteceu com você. Eu nem mesmo quero me vingar de alguém. Tudo que eu estou sentindo agora é o prazer desse mundo. Entre o céu e a terra, eu sou o mais honrado.
cartas que são passadas através das gerações têm a vantagem de serem explicadas pelos antecessores como um manual. A desvantagem é que podem ser vazadas para as outras pessoas facilmente. Você deve ser de uma das grandes famílias xamãs, mais provavelmente Zenin. É por isso que você sabia do vermelho e do azul, e a técnica infinita. Mas isso, mesmo dentro da família Gojo, poucos sabem. Lapso e reversão são criados da colisão de ambos infinitos. Uma massa imaginária que avança. Técnica do vazio. Vazio roxo. Essa inquietação. Eu não trabalho de graça. É o que eu diria antes de fazer a tarefa. Mas agora, ele possui o poder ilimitado. Ele é provavelmente o maior xamã vivo. Eu queria desacreditá-lo. Acabar com ele. O ápice do mundo Jujutsu e da família Zenin. Eu queria isso como uma autoafirmação. E me afastei do meu verdadeiro eu. Mas a essa altura, eu já havia perdido. Pensei que tinha deixado de lado esse orgulho insignificante. Eu não me valorizava, nem os outros. Eu escolhi esse caminho, não foi? Então, últimas palavras? Não. Em 2 ou 3 anos, o meu filho vai ser vendido para a família Zenin. Faz o que bem quiser com ele.